baile, aumenta a porra do grave, yeah. Olha essa curva, tem marca de pneu. Fogo no asfalto se eu tô na rua. Olha a curva dela, o meu espelho. E toda terça eu quero tá na batalha do estudante. O que vocês querem ver? Sangue! Toda terça eu quero tá na batalha do estudante. O que vocês querem ver? Sangue! Salve, salve, morra, desse jeito que eu te bato. Se apanhar pro menorzinho do Jota, hoje eu vou te bater, filhão. E vou cobrar essa vitória do Mota. Que tal, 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 tal. Você rima nada, por isso sobrou. Lamento informar, cê toma um pau. Isso é hip hop, nós é o terror. Porque o bagulho é o seguinte: 19 truta, cê sabe, moleque, não é 20. Porque o bagulho vai funcionando. E depois que eu te batar, o parceiro vai ser servinte. Pra servir a cabeça do seu parceiro que tá ali nas bandejas, é isso mesmo que nós vai. Nós trava, nós volta, nós manda. Nós não precisa de nada, preciso de rima e não do meu pai. Então suave, cê falou que vai arrancar a cabeça. Suave, mas aí não se esqueça, tava muito antes de fazer isso. Então colocaram a língua na bandeja ao invés da sua cabeça. Eu pedi pra zoar, será mesmo que agora, mano, cê quer rimar? É porque eu sobrei, mas será mesmo que agora, nessa imprensa, eu vou ter que explicar tudo que sobra, mano. Cê já ouviu falar em sobremesa, o melhor sempre fica no final. Mas na realidade você quer a sobra, por isso eu sou monstro que agora vai fazer esse seu funeral. Então, seja mesmo que agora eu faça a minha rima, não adianta ter cara de louco, porque quem tira a sobra da cozinha pode fazer o trabalho foda recebendo pouco. Aê, primeiro round, certo? Voto consciente. Aê, muito barulho pra quem gostou das rimas do menor do Jota. Aê, barulho pra quem gostou das rimas de Muhan. Muhan. Mais uma vez, é, perdão, família. Chama aí. Barulho pra quem gostou das rimas de Menor do Jota. Muito barulho pra quem gostou das rimas do Muhan. 1-0, certo? E tudo que vai volta. Solta o beat, meu amigo. É o segundo round, os moleque é bola. Golpinho, olha a breja. Golpinho. Aí, família, por favor, vamos levantar aquelas duas mãos. Melhor vibe. Levanta a mão aí, família. Vem geral, vem. Batalha dos estudantes, da norte, é o caldeirão, caralho. Já. Vai, vai. Vou puxar daqui. Vai. Vem. Uou. Uou. Vem, vem. Bebendo velho barreiro e fumando muito skate. O que vocês querem ver? Sangue. Bebi velho barreiro e fumei muita skate. O que vocês querem ver? Sangue. Uou. Então, acho que eu vou ter que vir fazer improvisação, só pra poder acabar com esse seu mundo. Tá fazendo uma medição pra fazer o caixão. Cê esqueceu, não esquece o dobro em menos de um segundo. Então acho melhor fazer o exponencial, porque na realidade esse seu potencial não tem nada de adquirir. Será mesmo que agora truta eu vou diluir? Sou água, se pá envenenada. Uma gota de óleo consegue equivaler a um veneno ou um petróleo. Só que esse barril tem muito mais que rap. Depois de dobrar sua cervical, eu vou comer um crepe. Aê, truzão, só que cê sabe, cê fala, fala, fala. Cê é água, então cê corre no pique eu pala. Bebe pra caralho, te digo agora, filho. Então explica, filho, tô no trem, cê tá no trilho. Então lamento te informar, agora pode ir pá. Porque uma fita menorzinho vem te falar. Porque eu quero que se foda a sua arte na cozinha. Minha arte é na favela, isso deixa pra Palmirinha. Aê, cuzão, cê sabe como eu faço. Aê, cuzão, calma, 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 que pra mim cê é um cabaço. Aê, ô seu loucão, faço rap improvisado. Sua arte na cozinha não é o terço do feijão enferrujado. Ô, do fogão enferrujado. Aê, tem que ser todo mundo. Então vamos aí, ó. Terceiro! Vamos na votação, fé. Aê, lembrando que esse aqui é o segundo round, tá 1-0 pro Muhan. Vamos na votação do segundo round. Muito barulho pra quem gostou das rimas do Muhan. Barulho pra quem gostou das rimas de Menor do Jota.
Aê, vamos na mão já pra decidir o bagulho, que o bagulho vai ficar louco. Levanta uma mão e segura quem gostou das rimas do Muhan. Certo? Vou contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Guarda esse número, certo? 50 mãos, Muhan. Levanta uma mão e segura pro menor do Jota. Conta aí, meu monstro. Vamos começar aqui na parceira aqui, ó. Trabalho de 50 mãos. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. É isso. Aê! Muhan passou, certo?